Bom dia, pessoal, tudo bem com vocês? Fala bom dia, pessoal. Eu já comecei o almoço hoje. O Dani já foi na Foro 50 vezes pra mim, mas não comprou nada na feira porque tá muito caro. E ele tá secando a louça aqui que eu já tava. Secando a louça. Eu já lavei e eu deixei ele pra ele secar pra me adiantar o almoço, que hoje eu tô bem atrasada. Nós vamos fazer hoje feijoada. Eu já tô aqui com o bacon, um pedacinho de linguiça aqui fritando. Farofa. Só louca da farofa, né? E eu tenho aqui feijão preto, que já tá cozido. Eu desliguei, eu não filmei mais cedo pra vocês por causa do barulho da panela de pressão. Tá duro. O barulho ali que eu desliguei porque tá sem água. O barulho da panela de pressão, senão ninguém aguenta o barulho, né? Incomoda. Outro dia eu tava assistindo um vídeo de uma pessoa e eu não conseguia ouvir. Ela tava fazendo comida e eu não conseguia ouvir ela falar porque o barulho da panela de pressão tava me incomodando e eu queria saber o que ela tava cozinhando e o que ela tava fazendo e eu não consegui. É, escreve vídeo, pessoal. Não tem como fazer vídeo, coloca uma musiquinha pra tocar. Não dá, porque a pessoa tem que falar, então não dá. Aí eu não consegui ver o que a moça tava fazendo, falando por causa do barulho da panela de pressão. Aí agora eu falei, não vou abrir o vídeo quando a panela de pressão não ficar pronto, mas mesmo assim tá duro ainda o feijão. Eu vou fazer minha farofa aqui. E o Denis comprou. A minha sogra tá lá. O Denis comprou carne de porco que eu vou pôr agora. Botei o feijão de novo pra cozinhar. Eu vou colocar. O Denis comprou paio. Comprou linguiça. É paio e linguiça calabresa, é isso que fala, né? É paio e linguiça calabresa. É, paio, linguiça paio, calabresa. Linguiça calabresa, e carne de porco, que ele comprou costelinha, mas eu não vou usar costelinha, ele comprou aquela costelinha defumada. Eu vou usar essa linguiça fresca. Uhum. Essa linguiça fresca que eu vou cozinhar ela antes, pra ela firmar, sabe? Vou cortar em rolos. É. Coloca três, né? É, coloca três dessa. Ó, assim. É uma linguiça aquela ali. Peraí. Seca. Uma só seca, né? É. Três, essa aqui, essa fresca. Essa fresquinha aqui, ó. Toma, essa aqui é uma linguiça nova que eles têm inventado lá. Eu coloquei o feijão pra cozinhar de novo pra ele. Pra ele. Cozinhar de novo. Então eu vou colocar aqui pra cozinhar essa linguiçinha, pra ela firmar e depois eu cortar em rodela, porque se eu cortar agora em rodela, ela vai esbagaçar. Então, enquanto isso, eu vou fritar esse. Uma linguiça grande, não é muito não? Meia. Depois dessa meia aqui, é muito, tá muita carne. Meia. E o pai não é muito bem, deu dois não? Já desliguei a panela aqui, pessoal, por causa do barulho do. Da panela. Eu tô fritando aqui eu parei na hora de cortar porque a câmera descarregou. Aí, ó, aqui eu coloquei a paio, como eu falei pra vocês, e a linguiça calabresa. E eu coloquei a carne de porco agora pra fritar. Então, ela tá crua e tá fritando aqui. E a linguiça tá cozinhando ali. Thank you.
esperando. Ontem não, isso aqui não. Ontem a minha sobrinha foi. Eu fui na casa da minha sobrinha. Levei eles um pouquinho lá. Não, você vai comer salgadinho. E ela deu uns bar. Tá bom, tá bom. Vai lá ver o que tá acontecendo lá na sala. E eles estão aproveitando a bala. Eu acabei de fazer o almoço, vocês viram. Eu coloquei assim pra andar rápido pra vocês, pra não ficar um vídeo muito fala-fala aqui. Como sempre, meus vídeos só fala-fala. Então, você aguenta. Não, não, mamãe, não é pra brincar isso aí. Aí, ele quer a bala. O negócio é esse. Denil, não, senhor. Olha o que ele fez. Ele sabe que eu peguei a bala. Ele quer usar os tapões como banquinho. Vê se eu aguento. Depois eu guardo. Aí, eu já fiz aqui a couve. Como vocês viram, vou pegar a tampa. Já tá desligado o fogo. A farofinha minha já tá pronta. Com ovo. Aí ele quer o salgado, gente. Bom, ele tá falando. Então, aí a feijoada já tá no fogo, que vai ter que cozinhar agora. Já tá pegando a pressão. Vocês viram que eu cozinho aqui na frente quando eu tô aqui do lado, porque os meninos não estão comigo. Mas quando eu não tô, que eu coloco a panela, viu, a panela de pressão vai ficar ali, ó. Aí eu coloco no de trás porque eu vou embora e eles se baterem aqui, eles não vão se queimar. Você quer? Tá bom. Aí eles não vão se queimar, entendeu? Tem gente que fala assim, ah, mas eu cozinho no fogo de trás. Eu cozinho no fogo de trás quando eu não tô perto. Mas quando eu tô do lado, eu cozinho... Quer dizer, eu cozinho nos quatro. Nos quatro fogos. Então, mas fritura, coisa aqui, coisa perigosa, usa o de trás. Mas quando é coisinha que eu tô aqui mexendo que é rápido, como a farofa, as coisas que é rápido, aí eu uso sempre o fogo da frente. É, vou limpar essa bagunça aqui, ó. Eu faço bagunça, não tem jeito. Vou limpar e minha feijoada tá pronta. O Denis foi comprar tomate na feira. Eu vou fazer uma vinagretezinha simples. Então meu almoço vai ser feijoada mesmo. Daqui a pouco eu volto com vocês. Esse vídeo vai ficar gigantesco, como sempre. Meus vídeos são gigantescos. Você já não aguenta mais assistir, né, os vídeos grandes. Então vou cuidar aqui, lavar essa loucinha. Acabei tudo. O almoço tá aqui, ó. Meu arrozinho fresquinho. A feijoada eu tirei da panela grande, da pequena, né? E coloquei na grande. Tá aqui, ó. Tá simplesmente suculenta. Meu couve. E a farofa. Eu ia fazer um vinagrete, mas só que o Denis não quer. E eu vou fazer só pra mim, não. Então, os meninos não comem. Então, vai ser isso, meu almoço. Uma feijoadinha que eu vou comer agora. Já levei toda a louça. Só tá essa coisa aqui que tá com cloro. Que eu coloquei pra esterilizar. Eu comprei a maquininha daqui, pessoal. O Denis vai colocar a pedra. Então aqui vai. Essa parte aqui tudinho vai ficar de pedra. Porque não dá certo, não. Fica encardido, eu acho nojento. Então, é isso, pessoal. Final de domingo pra vocês. Que Deus abençoe cada um nessa quarentena maluca. Que eu não vejo a hora de acabar. E fica com Deus. E até a próxima, pessoal. Tchau, tchau.